Oi, eu sou a doutora Mirela de Paula e quero comentar com você sobre o bruxismo. Bruxismo, da palavra grega, significa ranger os dentes, ou seja, é o atrito dos dentes superiores com os inferiores. E o que causa esse ranger dos dentes? Diminuição dos dentes. Eu costumo dizer que você não vê uma serra virar montanha. Isso demora muitos milhões de anos. E você não percebe que seu dente está sendo desgastado. Tem paciente que eu falo, você range os dentes? Não, de jeito nenhum. O seu marido ou sua esposa escuta um barulho forte que chega a acordar à noite? Ele nunca me falou. Então existe um exame que chama polissonografia que verifica isso, que é o exame do sono. Então, o dente fica diminuído, é uma causa, né? Um dano, fica diminuído. Então, esteticamente, fica com um perfil feio, porque a gente tem uma altura da ponta do nariz à ponta do queixo, que é igual à comissura dos olhos à comissura dos lábios. Se isso aqui diminui, a ponta do nariz cai e o queixo vem para frente, fica com perfil de polichinelo, de bruxa. Então, é importante verificar se você está rangendo os dentes. Além disso, você fica com dor na articulação, às vezes no ouvido, na cervical, e isso incomoda muito. O problema na articulação, nós vamos ver no próximo vídeo, como que a gente faz para tratar. Na articulação, entre o osso superior e inferior, nós temos um disquinho. E ali fica doendo, fica dolorido. Bom, qual que é o tratamento para isso? A gente faz uma placa para você dormir e causa um relaxamento. Mas um detalhe, o bruxismo pode ocorrer à noite, que é involuntário, e durante o dia, que é voluntário. E não tem preferência de sexo, idade, acontece bastante em crianças também, tá? Então o estresse, ansiedade, fadiga, isso tudo ajuda você à noite descontar nos seus dentes. Existem também alguns fatores que ajudam, o uso de álcool, de cigarro, e também o efeito colateral de alguns medicamentos usados, por exemplo, para mal de Alzheimer, tá? Então tudo isso vai ter que ser verificado numa consulta inicial. Cada caso é um caso, tá? Para dar o devido tratamento. Placa de relaxamento, um relaxante pode ser usado. Às vezes eu indico também um chazinho antes de dormir. E em casos mais graves, a gente passa uma indicação para um médico, um neuro, um psiquiatra, para um remédio para causar maior relaxamento. Ok? Espero que tenham gostado. Não esqueçam de curtir, comentar e compartilhar. Um abraço e até o próximo vídeo.